que encontrar outro caminho. Houve um deslizamento. Se bem que acho que você está vendo isso. Não vai passar por aqui tão cedo. Carinho em um braquiossauro, mas caí e isso aconteceu. Vamos, me tira logo daqui! Deixa eu retribuir o favor. Você pode usar isso para atrair os dinossauros para o setor. Isso é muito Obrigado. Suba aqui. Uma britadeira ou algo assim? Isso é perfeito! Espera um pouco.
Sasha 0, Gary 1. Vai em frente. Bem, aproveite. Resolvi o problema do telefone. O sistema vai compilar em 18 ou 20 minutos. Portanto, alguns dos sistemas podem desligar. Querem alguma coisa? As cercas do parque estão falhando e os sistemas estão desligando. Telefones mudos. Acesso à distribuição. Não disse a palavra mágica. Por favor. Será que poderia fazer o favor de buscar os meus netos? Claro. Eu vou com ele. Em que toque? Nada. Nós paramos. Ouviu isso? O que é aquilo? Pensa que vai. Quando tá apertado. Aqui vai um pouco de conhecimento para você.
Ei! Joga isso! Thank you.
Jimmy! Adoro ensinar. Thank you.
Tim! Estou subindo! Você tá bem? Eu vomitei. Tudo bem. Me dá a mão. Lembre-se. Não olhe para baixo. Tudo bem. Essa não. Vai!
Estamos de volta. No carro. Bom, pelo menos saiu da árvore. Onde está outro carro? Alan! Alan! Ian? Ian? Devemos arriscar a movê-lo? Por favor, arrisquem. Mais depressa. Você prendeu o câmbio! Isso no passeio? Nunca acharemos o comando que o Nedry usou. Ele escondeu muito bem. Não disse a palavra por mágica. Favor. Desligar todo o sistema é o único jeito de apagar o que ele fez. Por favor, desligue o sistema. Tá bem. Vocês, viram? Tá ligado. Deu certo. Ela soltou a chave interruptora do circuito. 3 minutos. E terei a força de volta em todo o parque. Melhor todos irem ao abrigo de emergência. Até o Sr. Arnold retornar e o sistema voltar a funcionar. Contratar Nedry foi um erro. Eu já devia estar lá. Ah, bonitinho. O que quer? Quer comida? Ah!